Lampa, que sejam muito bem-vindos à corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade de Clássicos. E temos uma fantástica grelha com 24 pilotos, uma grelha bem preenchida, e se acham que esta é bem preenchida, nem queiram imaginar a que será as do Legends. Mas por agora vamos ficar nos clássicos e vamos lá então à grelha de partida. E quem fez a pole position foi o Francisco Mora, José Francisco Mora, estão a correr pai e filho, e fizeram a pole position com 1:46.687. Vai ter a seu lado o número 99 da Veloso Motorsport, o Carlos Vieira, o campeão em título da Porsche Cup. Na segunda linha da grelha de partida, Rui Costa e Joaquim Jorge. Terceira linha, Rui Alves e António Soares. Quarta linha, João Cruz, João Macedo Silva. Quinta linha, João Novo, Luís Nunes. Sexta linha, Rui Macedo Silva e Ricardo Pereira. Seguem-se João Vieira, José Filipe Nogueira, Pedro Mestre Ferreira e Jorge Cruz, António Maia, Pedro Poças, Rui Ribeiro e Mário Silva, o lendário e Mário Silva. Depois Jorge Guimarães, Miguel Sardo, última linha, Francisco Mora e Pedro Bettencourt. São estes os 24 magníficos nesta Corrida 1 do Campeonato de Portugal Velocidade de Clássicos. Uma grelha com carros bastante diferentes. Temos desde o lendário Ford Skoda RS 1600 ao Porsche 911 RSR, Porsche 924. E aqui temos também a lista de participantes. Como é que tem aqui o Hugo Branquinho? Hugo, bom dia. Bom dia. Bom dia. Vamos então para a primeira de duas corridas do Campeonato de Portugal de Clássicos. Antes de entrarmos no ar, estávamos a destacar aqui alguns carros que estão de regresso, que saíram da garagem, não é verdade? Antes da corrida começar, acho que queres partilhar aqui com os nossos espectadores desses carros lendários, não é? É só carros lendários, não é? Mas alguns têm uma história engraçada. Sim, hoje temos aqui uma grelha super preenchida e muito orgulho, principalmente por ser um tributo ao Paulo Paulo, o grande organizador dos Legends e da ANSAC. Um carro que eu gostaria de realçar aqui é o Chevrolet Corvette Stingray. É um carro que eu nunca tinha visto, mas também sou de uma geração diferente, não é? Sou um bocadinho mais novo. E é um carro que ontem tinha problemas de aquecimento. Esperemos que hoje esteja resolvido. Não sei se ele está na grelha. Penso que... E antes de irmos isso, a corrida está prestes a começar. O safety car entra para as boxes e quando o semáforo ficar verde irá começar a corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade Clássicos. Já ouvimos o ronco do botão e começa a corrida do Campeonato Portugal do Velocidade Clássicos. E agora, com o vento de cauda, vai ser bem desafiante a travagem para a curva 1. E vamos ver se conseguem passar todos bem na curva 1. É o Rui Costa a tomar a dianteira da corrida, com o João Quim Jorge em segundo e Carlos Viana em terceiro lugar. E já um piloto a seguir em frente, é o 99. É o 99 que segue literalmente em frente. É o Carlos Vieira. É o Carlos Vieira que seguiu em frente na travagem para a curva 1, a ser confirmado essa situação. Carlos Vieira seguindo a curva 1 e aparentemente está fora de prova. Não arrancaram para a corrida João Novo, Mário Silva e Pedro Bettencourt. Mas vamos então focar-nos lá na frente e temos o Rui Costa, o Joaquim Jorge já a destacarem-se. Mostra-se um lado, mostra-se o Joaquim Jorge ao Rui Costa, fecha a porta Rui Costa e ali atrás uma tentativa de ultrapassagem por fora, mas ali mais outra tentativa de ultrapassagem, a travagem para a parabólica interior. Bom, o Branquinho, esta é, já temos aqui então uma baixa de vulto, que o Carlos Vieira, pelos vistos, com problemas a seguir literalmente em frente, já para a escapatória. E outra coisa a destacar é que temos hoje a lendária, fabulosa curva da orelha, que os pilotos basicamente não veem a entrada da curva nem a saída. É uma curva, se estamos a falar de old school, temos mesmo a curva old school. É uma curva fantástica. É, aqui paga-se caro o erro e temos aqui as bandeiras a serem agitadas na reta da meta e vemos já lado a lado o Rui Costa e o Joaquim Jorge. Estão lado a lado na travagem, vão ficar lado a lado na travagem para a curva 1 e ainda o Rui Costa na frente, mas atenção que o Rui Alves está a tentar aproveitar.
Mas, bem, Rui Costa a manter-se da frente e estes três pilotos são os primeiros da classe H75, enquanto na classe Grupo 5 é o João Cruz que lidera. Em segundo lugar vem o Luís Nunes e Carlos Vieira, que, pelos vistos, setor 2, continua em prova. Ele saiu largo, saiu pela escapada da curva 1, mas zero, esteja em prova o Carlos Vieira. Vamos aguardar um pouco, mas no jeito que ele estava fora de prova, parece que ainda está. Bom, já iremos confirmar essa situação. Bem, na classe H81 é José Filipe Nogueira que lidera, segundo lugar vem o Jorge Cruz e terceiro o Pedro Ferreira. Grupo 1, Ricardo Ferreira, António Maia e o 88, José Calazans. Segundo o nosso lifetiming é quem está. E para o número 18, José Francisco Mora, a ficar parado em pista. E atenção, que será que é uma das clássicas raposas do circuito do Estoril, que vimos a atravessar e salvou-se um animal na curva da orelha. Um branquinho, já tivemos até aqui um... Vimos como a AMPA, que é amiga dos animais. Sim. Portanto, associações de grupos de animais, podemos ver que somos amigos dos animais. Muito bem. Vemos já aqui um pouco de gravilha na parabólica Ayrton Senna. Sim, hoje a pista, estamos com 19 graus, a pista não está muito quente, é um desafio para o arranque, nós estamos aqui, e está um bocadinho suja. Já ontem nos treinos, os pilotos deixaram que havia um bocadinho de falta de gripe. Normal, um bocadinho por passar de tempo, vamos ter mais gripe. E as voltas, o tempo de volta vai baixar um bocadinho. A pena é estas baixas aqui dos postos, que infelizmente parece quase um troféu dos RS, não é? Temos três meias RS, temos um quinto que vai ali os postos, uma 5 Silva. Sim, é o único Porsche que agora pessoas que temos em prova neste momento. E estamos a falar dos RS. Queres falar um pouco aqui do RS 1600, este clássico, lendário carro que vimos no Campeonato do Mundo de Rallys, corridas de carros de turismo. É um carro, não digo para todo o terreno, nunca andou em todo o terreno, mas de resto já andou. Sim. Em muito tipo de piso. É um carro fantástico, porque tem uma coisa muito boa, que é dar um gosto. Passou atrás, neste caso, não sei se agora poderia passar a mesma sensação. Correto. E pronto, e é um carro, estes carros que nós vemos, e não é estranho eles andarem à frente de uma corrida geral, os carros extremamente importantes, são carros que as alterações não foram de tal forma, não sei quantos cavalos permitam. Quando eu fiz a minha pesquisa, entre os 113 e 115 cavalos, mas isso é o que, tanto a informação oficial, vá, digamos. A origem, da fábrica, talvez, agora de certo que não. E as alterações vão desde o motor, à caixa, o eixo, o alinhar, os pneus são totalmente diferentes, eles terem um tipo aqui, já assim, quem quiser reforçar. Apesar de haver, e agora passou na imagem, um RS que já não é a mesma evolução dos primeiros, grupo 5, grupo 1. Temos também agora a destacar que na liderança agora está o Joaquim Jorge, o piloto do carro número 6, Joaquim Jorge, a Score RS 1600, ultrapassou o Rui Costa, que era o então líder e que liderou a primeira parte da corrida, mas agora é Joaquim Jorge na liderança e faz a volta mais rápida da corrida na última passagem em 1:47.862. E a abrir um segundo pontão para o Rui Costa, e enquanto que o Rui Alves é agora a perder o contacto com os pilotos da frente, mas isolado em terceiro lugar. No entanto, atenção que o João Macedo Silva, no seu fantástico Porsche 911 RSR, está a aproximar-se Rui Alves, e poderemos ter em breve múltiplo terceiro lugar. Aliás, ao Hugo, podemos ver aqui, já na imagem, ali atrás, que vemos o Macedo Silva aproximar-se do Rui Alves. Enquanto que agora é o Joaquim Jorge que lidera a geral e na classe H75. Eu acredito que o Macedo Silva esteja em missão. Está a falar tantas vezes, está em quarto lugar, não é? Exatamente, está em quarto e está a aproximar-se. Os pilotos agora acendem da orelha. E agora esta subida para a curva do tanque e esta entrada e saída segue. E como disse bem o Hugo Branquinho, até só vem os pilotos a pisar o corretor. Podem pisar, mas não demais, porque senão é barreira de pneus e muro.
Isto é um circuito old school, à antiga, paga-se caro o erro. Temos escapatórias de asfalto, sim, na curva 1, na parabólica interior, mas de resto é gravilha, como podem ver. Relva, gravilha, rail, paga-se caro. Mas aí está, e vemos que aproxima-se de novo o Rui Costa do Joaquim Jorge, enquanto que lá atrás Macedo Silva está... Já está encostado ao Rui Alves, ainda não, está encostado ali atrás no Acreia. Eu creio que ele já passou, se não passou, passou. Macedo Silva já é terceiro e agora próximo alvo de Macedo Silva é os RS 1600 de Joaquim Jorge e de Rui Costa. E estamos a assistir uma luta magnífica pelo primeiro lugar e já ali o Porsche encarnado de Macedo Silva na perseguição aos cores RS 1600 de Joaquim Jorge e de Rui Costa. Que... Uma coisa interessante é que... As velocidades de ponta do Porsche e dos RS 1600, já estamos a comprar um carro 3000 a árabe, para se dar com 1600 a asa, são semelhantes. Estamos ali a falar em 4 km/h, que significa que as potências aerodinâmicas estão muito equivalentes. Está bastante equivalente, e repara que agora também vamos ter agora outra situação a ter em conta, que é as dobragens. E isto vai sempre baralhar. Entretanto, vimos que o Joaquim Jorge parecia que estava a ir embora do Rui Costa, mas o Rui Costa voltou a encostar, e que encostado está, e agora já começam as dobragens. Vamos ver se agora está a tentativa de ultrapassagem do Rui Costa na travagem para... E fecha a porta, ui, que eles quase que se tocam na curva da orelha. Agora vamos para o tanque, aqui, bem, ultrapassagem aqui, tem tudo para correr muito mal. E vamos ver agora se o Macedo Silva perde tempo com as dobragens ou não. Estamos no Zé, estamos para a parabólica, não sei nem que segundo escreveu o Francisco Mora, e ele disse que isto é uma volta no Porsche. Fazem em quarta velocidade a parabólica aí para a cena, e depois metem a quinta velocidade, porque os carros têm 5 velocidades, obviamente, na entrada da reta da meta. Enquanto que vemos que na última volta o mais rápido foi o Macedo Silva, 1:48.1. Vamos agora a Macedo Silva, e temos bandeira preta e branca para o piloto do carro número 47. É o Rui Ribeiro, por estar a exceder os limites de pista. E habitualmente este é o último aviso. Quando aparece, isto é o último aviso, a próxima vez será a penalização. Portanto, Macedo Silva, Francisco, está a rodar cerca de 1,5 segundo mais rápido do Jorge. Sim. Está a ganhar bastante terreno. Última volta, 1:47.9 para Macedo Silva. Um quarter off 4 para Joaquim Jorge. 1:49.2 para Rui Costa. Bem, Macedo Silva está a comer pista face a Joaquim Jorge e Rui Costa. E em breve vamos ter uma luta a 3 pela vitória. Vitória à geral ali na H75. Já não estamos a falar muito das outras classes, mas quando temos uma luta pela vitória é normal. E todo atravessado na travagem o Rui Costa. Bom, o Rui Costa ali todo atravessado a tentar a ultrapassagem ao Joaquim Jorge. Ele há pouco mostrou-se da curva da orelha. Vamos ver se ele agora tenta efetivamente a ultrapassagem. Ele mete por dentro. Agora vai ter que travar bem mais tarde e consegue a ultrapassagem. Vamos ver se agora vai fazer a tesoura. Mas não consegue. E temos agora novo líder. Mas Macedo Silva. Macedo Silva ali já cada vez mais em cima do score. Do score RS 1600. E agora é o número 2, Rui Costa de novo na liderança. Ele agora via pelo espelho retrovisor o Macedo Silva aproximar, vai querer ir-se embora, mas Joaquim Jorge vai tentar manter-se do cordar bem pertinho na parabólica Ayrton de Senna. Os pilotos entram encostados ao corretor interior, depois alargam e usam toda a pista, e já está Macedo Silva colado a eles agora, 3 colados na reta da meta, quando vamos completar a quinta volta. Chega-se todo para o lado direito da pista o Rui Costa para dar o lado de fora ao Joaquim Jorge, mas agora a procura favorável para Rui Costa e por fora, mas agora vai perder e já Macedo Silva. Joaquim Jorge vai perder a segunda posição para Macedo Silva, Bernardo trabalha para a curva 2 e seja Joaquim Jorge, Macedo Silva em segundo lugar. Exato, 1:46.824, bem, Macedo Silva está em moto faca nos dentes. Está em missão, ele que não fez a prova de Vila Real e portanto não perdeu a liderança do campeonato, mas vai tentar. Exatamente, atenção, é preciso frisar que foi porque foi, passa a redundância, Alderman Classics, mas ele agora é espírito de missão. E que missão está? Bom, estamos a assistir a uma corrida de gala. Está espetacular. Esta luta, ninguém estava à espera dela, mas também aconteceu.
focado na vitória. Sim, mas Mercedes Silva está completamente focado na vitória e repara como o Rui Costa está a fazer trajetória já defensiva, ou seja, a não ir buscar a linha de trajetória ideal para a orelha. É claro que depois tem que ir buscar a linha de trajetória ideal, mas compromete um pouco a saída. No entanto, ainda saiu bem da orelha. Agora estamos no tanque e agora repara como o Joaquim Jorge volta. Ela nunca deixou estar encostado, mas aproxima-se. O Joaquim Jorge sabe que o Mercedes Silva vai ultrapassar e vai-se embora e depois ele quer de novo ir ao ataque do Rui Costa. E agora, reparem como o Mercedes Silva sai completamente colado para a bola cair, tanto cena do Rui Costa. E agora vamos ver na reta da meta, apesar das velocidades de ponta, como temos visto, têm sido semelhantes. E agora tenta fechar a porta, dar-lhe. Ele passou e defende-se brilhantemente o Rui Costa. Ele encostou basicamente o Mercedes Silva e fê-lo ir para a zona suja da pista, onde tem menos grip que a zona interior. E bem, que defesa fantástica. Trouxe o Joaquim Jorge para a conversa outra vez. E trouxe o Joaquim Jorge. Bom, espectadores da AMPAC estão aí desse lado, desde já agradecemos por estarem aí desse lado. Estão a assistir uma corrida de gala na luta pela vitória. São 25 minutos de prova. Estamos a 11 minutos e meio do final da corrida. Bom, estamos colados nos ecrãs. E agora vai ter que fechar a porta outra vez da travagem para a parabólica interior. Vamos ver se Mercedes Silva tenta já aqui a ultrapassagem. Mas de novo a fechar a porta o Rui Costa. Bom, Mercedes Silva quer ganhar. Mas Rui Costa está a vender bem caro o primeiro lugar. Bom, e é isto que nós queremos. Para a bola, travagem para a orelha, de novo a fechar a porta, é subluzido, o score é todo atravessado. O Rui Costa tem que estar forte, mas tem que estar forte. Se o Joaquim Jorge não, e repara o que ele consegue travar tarde e consegue sair bem, portanto ele está sempre bem. Agora vamos de novo agora aos S, aqui é difícil ultrapassar, aqui não há, quer dizer, pode haver, mas é demasiado arriscado. Agora a parabólica é, reparem bem, espectadores, é fazer encostado ao corretor interior e depois a meio, a partir de meio da parabólica, ir alargando até sair no corretor exterior. Oh, agora Mercedes Silva a trabalhar muito bem, a preparar muito bem. E agora sim, mas vamos ver, porque há pouco o que testa muito bem na velocidade de ponta. Mas atenção, repara agora, três lado a lado. Isto agora está a fazer SPA 2000, Mika Hakkinen, Michael Schumacher e Ricardo Zonta. Uau! E é o Joaquim Jorge! Que ultrapassagem, mas agora a largar. Ele travou para lá dos limites. Bom, que show, que espetáculo! Mas agora tivemos agora um flashback, SPA 2000, o Schumacher, a Hakkinen e o Ricardo Zonta ali no meio. E agora é Mercedes Silva, João Mercedes Silva na liderança da corrida. E agora estamos a querer que Mercedes Silva irá-se embora. No lado esquerdo de você querer, espectador da AMPAC, pode ver a classificação e, repare, e a diferença das cores, quer dizer as classes. A vermelho vemos a classe H75, ou seja, os carros clássicos até 1975, depois vemos a roxo, a classe Grupo 5. Queres falar um pouco do Grupo 5? É, que é, classe, que é? É a classe mais evoluída. É a classe que permite fazer mais alterações, exposição, da parte do motor, projetando, da parte dinâmica, da carroceria. Portanto, é o mais evoluído possível que se pode ver no carro. Fazendo aqui uma analogia com os mais habituados do Grupo A e do Grupo M, daí temos o ponto de vista executivo, temos cores que andam na geral, geral, temos cores que andam mais para trás, não. Evolução. E agora atenção que outra situação que já está a acontecer e vemos agora ali o Joaquim Jorge a sair atrás, mas o Rui Costa está agressivo, mas obviamente as linhas do fair play obviamente, a defender a posição magnificamente. Sim, agora vai complicar um bocado a vida a Mercedes Silva e ali lado a lado os dois, ui, que agora quase que se tocaram, se não se tocaram foi por um pouco e agora Joaquim Jorge a passar, aí todo atravessado o Joaquim Jorge. Bem, ele está-nos a dar espetáculo, há pouco ali a fazer um 3 lado a lado na reta da meta, através da Paco 1, depois alargou
E agora o Joaquim Jorge a chegar a segundo lugar, a passar de novo o Rui Costa também. Mas há pouco os seus pontos por cara foi por uma unha negra. Sim. E agora não sabemos onde o Jorge pode estar ao ataque. Não, é o segundo lugar. Não, o ataque está. Mas também depois temos a gestão dos pontos. Temos que seguir a chegar um pouco atrás, a tal da extração, e poderá começar a mais de meio da prova a ser um problema. Aí estamos com eles. Quem o seria melhor até agora, provavelmente vai ter vantagem. Temos aqui um piloto literalmente abandonado, é o Rui Alves, o piloto do carro número 20, da classe H75, problemas mecânicos, aqui claramente parece um problemas mecânicos. Também já temos então, tanto o Rui Alves agora mais recente baixa, o António Maia, o Carlos Vieira que entrou para as boxes, o José Francisco Mori e o Pedro Betancourt, tanto 4 baixos, depois João Novo e Mário Silva não tem cara, depois alguma informação que eu vou ouvir. Sim, eu estou com o computador a voltar a ver esse lendário. Sim, esperamos que estejam resolvidos, portanto agora mais de baixo o Rui Alves. Agora vamos agora, estávamos há pouco a explicar aos nossos espectadores um bocado as cores, mas a corrida está com tanta ação que temos que às vezes interromper o nosso raciocínio. Mas portanto, H75, como podem ver, primeiros à geral e primeira na sua respectiva classe, temos então o João Macedo Silva, no seu posto 911 RSR, e em segundo lugar vem o Joaquim Jorge, do carro número 6, e a terceira o Rui Costa, ambos em Forescore RS 1600. Depois, em grupo 5, temos o 33, o João Cruz, no RS 1600, da primeira posição do grupo 5. Em segundo vem o 77, o Luís Nunes, em Forescore MK1. E, bom, o terceiro já abandonou, não é o Carlos Vieira, que podem ver, mas já entrou para a boxe no final da primeira volta. Depois, na classe grupo 1, temos o Ricardo Pereira, o piloto do carro número 35 a liderar, ele que está em Forescore RS 2000. Em segundo lugar, vemos o 47 Rui Ribeiro, em Forescore RS 2000. E na terceira posição, mas exatamente em pista, Calazans, o piloto do carro número 88, José Acácio Calazans, em Porsche 924. Na classe H81, temos na primeira posição o 32, o Jorge Cruz, exatamente, o Jorge Cruz está em primeiro lugar, ele que está de Forescore RS, é o Jorge Cruz, tudo bem, estava a dizer era o carro, estava a querer identificar o carro corretamente. BMW 323i, este lendário BMW 323i. Depois temos em segundo lugar no H80 o número 15, que é o José Filipe Nogueira, em Forescore MK1. E na terceira posição, o carro número 5, é o número 5, Pedro Poças, em Porsche 924. Temos carros dispares, carros clássicos, carros lendários, quando entramos nos últimos 5 minutos de corrida. Depois da classe H71, quem lidera é o número 23, é ele, João Vieira, em Porsche 924-6 GT. Na segunda posição vem o Jorge Guimarães, piloto do carro número 16, em Forescore MK1. Aliás, perdão, Wolf, obrigado, o Barraquinha, Wolf 121. E depois, penso que já tínhamos dito todos os... Mas exato, mas esses pilotos não estão em corrida, já abandonaram. Aliás, Mário Silva e João Novo nem partiram. E depois já temos os abandonos então do Rui Alves, do António Maia, Carlos Vieira e José Francisco Mora. Últimos 4 minutos de corrida. E depois desta corrida iremos ter às 9h50 a corrida 1 do Campeonato de Portugal Velocidade 1300. E depois às 10h40 a corrida do Campeonato de Portugal Velocidade Legends. Quase. E é isso que vão ouvir bem, 50 participantes. Eu por aqui, bom, isto é daquelas grelhas que só os, também os Super 7 em Portugal têm. Também o Citroën C1, é preciso agora realçar, vamos também ser, também já tiveram essas grelhas e têm grelhas também muito perigo.
Exatamente, Hugo. Vamos então, estamos agora a 3 minutos do final da corrida, mas estávamos então agora a falar dos Legends, está uma loucura de participantes, carros tão dispares, carros mais recentes, vamos dizer, carros que vão até o final da década de 90. Aliás, espera, vamos até 2004, ou seja, para um espectador vá já nascido no final das década de 90, o millennial já se calhar vai identificar-se. É claro que vai ficar apaixonado e judiciado por este carro, por exemplo, da velocidade clássica, se nos apresentes, mas os Legends, que é o que vamos também ter o troféu Honda Civic Atomic Cup a competir, competição da Motor Sponsor, que está em que lutam contra os Renault, os fabulosos Renault RS 2000, se não estou enganado. Um deles é meu. Então meu. Agora podes falar um. Sim, são carros muito interessantes. Aquilo é um revival do BPI Cup, recordas? Sim, então não me lembro. Muito parecido a um grupo E, tinha ali umas alterações de DCU e de centralinas, suspensões e o rollbar, claro está. Carros muito fortes. Tem um problema traseiro. As pessoas queixam-se muito que a parte da traseira é difícil de agarrar no Civic, o EP3. Vão andar lado a lado os Clios RS 2000, né, que é aquele troféu Galp fantástico. Fabuloso e muito saudoso. Fantástico. Neste momento temos dois Cups a correr e um terceiro que é o grupo N+, que é do Rui Silva. Tem uma caixa. A grande diferença do Cup para o grupo N é a caixa de velocidades. Okay, a caixa de velocidades do Cup é sequencial, ao contrário do grupo N, que é uma H. Peço desculpa agora que entramos na última volta, João Macedo Silva já está na última volta e João Macedo Silva está agora a fazer a curva VIP, mas a luta que estamos a assistir é a luta pelo segundo lugar. Porquê? Porque o Hugo há bocado falou, e muito bem, do desgaste dos pneus, e agora é o Rui Costa a atacar o Joaquim Jorge. E tudo é aberto, Hugo, pela luta pelo segundo lugar, e agora está em posição defensiva o Joaquim Jorge, e atenção, retardatários à frente. Sim, o Macedo Silva já foi. Fez check-out já. Com licença, vou-me embora. Agora vamos ver como é que conseguimos aguentar, quem é que fez melhor a gestão. E o nervosismo, né? O stress físico também é um sugato muito exigente. E agora vamos para a curva preferencial do Rui Costa, que é a curva da orelha, vamos ver, mas o Joaquim Jorge também esteve a observar o Rui Costa e a fechar a porta. Atenção que João Macedo Silva já está a sair do tanque, vai agora para os S's. É a última volta, Macedo Silva está nos S's, o número 3, e o piloto número 3, que está a caminho da vitória, vai entrar na reta da meta. Vamos ver se conseguimos ter o plano do Macedo Silva a entrar na reta da meta, que ele vai, prepara-se para vencer a corrida. Isto é a luta pelo segundo lugar. João Macedo Silva vai cruzar a linha da meta, vem já para a bandeira de xadrez, vem Macedo Silva, vence a geral e na H75, e vai ser Joaquim Jorge em segundo lugar na H75, Rui Costa em terceiro. E que corrida magnífica que puderam assistir, e pudemos todos assistir, com a vitória à geral de João Macedo Silva, mas teve que suar e bem para conseguir a vitória. Vence à geral o número 3 no seu Porsche 911 RSR em segundo lugar, numa batalha fabulosa pelo segundo lugar, Joaquim Jorge com o Rui Costa. Aliás, tivemos batalha pelo primeiro lugar. Fica o 6, Joaquim Jorge em segundo, em terceiro o 2, Rui Costa em terceiro, em grupo 5 vence João Cruz. Em segundo lugar, em grupo 5, vai ser o Luís Nunes. Em H81, vence Jorge Cruz no carro 32. Segundo lugar, número 15, José Filipe Nogueira. E terceiro, número 5, Pedro Poças. Em grupo 1, é o Ricardo Pereira, o 35, a vencer. Segundo lugar, para o 47, Rui Ribeiro. Em H71, vence o Jorge Guimarães. Segundo lugar, João Vieira. E são estes os pilotos que irão então ao pódio. Infelizmente não terminaram o João Vieira, o Rui Alves, o António Maia, o Carlos Vieira, o José Francisco Mório, Pedro Bentancourt, desistiram e não arrancaram. João Novo e Mário Silva. Campeonato de as competições da AVTAC regressam às 9h50, portanto não falta muito.
para a Corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade 1300 e depois, às 10h40, a Corrida 1 do Campeonato de Portugal Velocidade Legends, que terá, como pudemos já ouvir, uma grelha de quase 50 carros. A seguir iremos para a cerimónia do pódio do Campeonato de Portugal Velocidade Clássicos, onde vemos o João Macedo Silva a ir para o pódio. Bom, por agora então é tudo da minha parte do Campeonato de Portugal Velocidade Clássicos. Nós iremos regressar, como dissemos, às 9h50 para a Corrida 1 do Campeonato de Portugal Velocidade 1300. Então, até já!
espectadores da AMPAC, sejam novamente bem-vindos à segunda corrida da AMPAC do dia. É a corrida do Campeonato de Portugal de velocidade 1300. Temos 23 pilotos inscritos e vai ser, se for como a corrida anterior, será uma corrida de cortar a respiração, porque tivemos luta ali pela vitória magnífica. Estamos então no circuito Estoril, neste muito justo, bonito, importante, indispensável tributo ao grande Paulo Alves, e este fim de semana é dedicado ao Paulo Alves, o Estoril Racing Tribute ao eterno Paulo Alves. Estamos então no circuito do Estoril, um circuito inaugurado em 1972, 4 km, 182 metros, circuito com 13 curvas, 4 para a esquerda, 9 para a direita, e vamos então à corrida dos 1300. Comigo tenho aqui o Luís Império. Luís, bom dia. Bom dia a todos. Luís, vamos ter agora, temos mais uma fantástica grelha, 23 participantes, apesar da grelha seguinte então será quase 50 dos Legends, mas agora vamos focar-nos nos 1300. Temos então na pole position o Luís Alegria, vai ter a seu lado o José Fafiães, portanto Luís Alegria, piloto do carro número 5 em Datsun 1200, vai ter então o 29, o José Fafiães, também no Datsun 1200, Datsun 1200 que foi um lendário troféu, um carro clássico também. Sim, foi este, o troféu. Estes carros eram têm muita tradição, há um espírito ligado aos Datsun 1200 em Portugal, também houve esse troféu inicial nos anos 70, depois houve uma reedição do troféu Datsun 1200 no início dos anos 2000 e muitos desses carros foram convertidos para Grupo 2. Portanto, estes carros não estão em especificações de troféu, são todos Grupo 2. Há aqui carros que, alegadamente, chegam a mais de 150 cavalos, o que num motor 1200 alterado para 1300, que é o que o regulamento permite, é notável. Fazem rotações muito elevadas, têm um gritar e um cantar fantástico nas retas aqui do circuito, e certamente vamos ter aqui uma corrida muito emotiva. Certamente que iremos ter. Na segunda linha vamos ter então o 16, Pedro Barbosa, e a seu lado vamos ter o número 13, o João Braga, ambos ainda todos em Datsun 1200. Depois, na terceira linha da grelha de partida, o número 15 da classe H71 é ele, Arnaldo Marques, o piloto do carro número 15, ele também está de Datsun 1200, mas na classe da classe H71, vai ter a seu lado o número 31, é ele, Carlos Cruz, também em Datsun 1200, mas da classe H75. Depois temos na sétimo lugar na grelha de partida o número 7, Cândido Monteiro, da classe H71, o número 7, ele que está de Datsun 1200, e a seu lado o número 2, portanto, o Paulo Miguel, que corre com o seu filho Miguel, portanto, a dupla pai-filho. Eles estão no carro número 2 neste MG Metro. Sim, é um carro que o Paulo tem vindo a evoluir, e este ano teve agora nestas duas últimas corridas uma evolução notável, principalmente nesta em que está bastante bem classificado na grelha. Fico feliz de ver porque o Paulo é um dos apaixonados e um dos membros ativos da equipa da AMPAC, e apostou num carro diferente, um carro que na Inglaterra foi desenvolvido por um piloto que era o John Longman, e que teve alguns resultados, embora, claro, estamos a considerar que não pode ser competitivo comparado com os Datsun 1200, que são os carros mais competitivos desta grelha, tem outro nível de preparação e outro nível de potência, mas é muito interessante ver carros diferentes e não serem todos iguais, não é? Completamente de acordo. Ao lado do Paulo Miguel vamos ter então o número 20, é ele, o Manuel Alves, em Fiat Punto 85 e primeiro da classe Desafio AMPAC. A seu lado vamos ter o Jorge Silva, piloto do carro número 22, o Jorge Silva no 22, que está de Fiat Punto também 85, lá estão todos de Fiat Punto 85 no Desafio AMPAC. Depois temos Daniel Vieira com o número 12 em 11º na grelha, a seu lado do 77 Manuel Fernandes, também em Fiat Punto 85. Em 13º lugar da grelha de partida temos Pedro Pimenta, da classe Legend, piloto
do carro número 99, ele que está de Peugeot 106, vai ter ao seu lado 52, Pedro Teixeira em Fitput 85 do Desafio Ampac. Em 15º temos o número 3, Mota Freitas. Só uma correção, permite-me, é o Fernando Charais que vai participar aqui na primeira manga, o Mota Freitas vai participar na segunda manga, houve esta alteração. Okay? Obrigado por essa alteração e relembra-me, por favor, caso eu volte a me enganar novamente. Depois de Freitas, o número 3, temos então Marco Pinto Moura, Desafio Ampac, e depois cheguem-se Luís Púlveda, da classe Legends. Aliás, temos o Duarte Aguiar, creio eu que seja ele que esteja ao volante. Não tenho a certeza. Bom, Lifetime não temos a certeza, não queremos dar a informação errada, mas a informação que temos é que é o Duarte Aguiar que está no carro 96, estes pilotos que vêm, que estão todos, que estão de Mini Cooper 1.3, do fantástico Mini Cooper, e ao lado de Duarte Aguiar temos então o 91, é ele, Paulo Lima, que também está de Mini Cooper 1.3. Depois, ao lado a seguir, temos então o João Cavaleiro, número 98, que está de Mini Cooper, e ao lado e depois a seguir, ao lado de Cavaleiro, temos então o Manuel Mota, piloto do carro número 18. Depois, na última linha, João Reis, piloto do carro número 81, em Mini Cooper 1.3 e em H71, e no último lugar ganha a partida, Veloso Amaral na classe H71, número 10, que está de Datsun 1000. E há um piloto que eu esqueci de mencionar, mas mais vale tarde do que nunca, que está em 21º lugar na ganha a partida, que é o 21, Carlos Maciel, piloto do carro número 14, que está no Morris Cooper. Este também é um lendário carro. Sim, os Minis eram os carros mais competitivos das classes de baixa cilindrada nos anos 60 e 70, e é um carro também que tem muita mítica atrás e muitos apaixonados, ferrenhos por esses carros, e permitem corridas muito interessantes quando correm todos juntos. Sim, e hoje temos então aqui alguns Mini Cooper connosco, do troféu Mighty Mini, que está, temos aqui alguns, foram convidados e estão a brilhantar a grelha de partida dos 1300. Bom, estamos quase então a iniciar a corrida, a partida lançada, a partida rolante, os pilotos estão agora atrás do safety car, os espectadores vão agora ver o safety car a entrar para as boxes. E quando o semáforo ficar verde, significa que a corrida vai começar. 25 minutos de corrida. Safety car entrar nas boxes. Quando o semáforo ficar verde, significa que a corrida começou. E vamos ter a corrida a começar dentro de alguns instantes. Luís Alegria e José Favias da Paralia, começa a corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade 1300. Neste momento está a temperatura da pista 19.4 graus, temperatura ambiente 18.6, vento a soprar 1.1 km por hora. O vento a soprar de calda significa que dificulta a travagem para a curva 1, mas bem, o Luís Alegria a fazer um arranque magnífico. Fafiães em segundo e terceiro, João Braga. É normal, os Datsun 1200 são os carros mais competitivos desta grelha, todos na frente. Interessa também explicar que nem todos os Datsun 1200 que vemos aqui têm o mesmo nível de preparação. Exato, queres então um bocado aprofundar isso? Sim, há duas classes, a H75 e a H71. Basicamente, a H71 significa que são carros até 1971 que permitem um tipo de preparação. As grandes diferenças dos H71 para os 75, assim, sem entrar em grandes detalhes, são a nível de suspensão. A nível de travagem, sim, porque são travões maiores e caixas de velocidades também com 5 velocidades, se não estou enganado, nos H75. Muito bem, estamos aqui a Luís para explicar. Enquanto bem, lá na frente o Luís Alegria está a fazer um check-out, a diferença deles é de 2.4 para o João Braga. José Fafiães, que arrancou de segundo, a cair agora para terceiro, mas ainda falta muito tempo, e vemos ali Fafiães já atacar de um lado, a tratar do outro, a tentar a ultrapassagem na travagem para a curva da orelha. Uau! E a conseguir parar o carro a tempo de tracionar. Que ultrapassagem! Ele fez uma autêntica tesoura. Mostrou-se de um lado, mas trouxe do outro. Quem era especialista era o lendário Nigel Mansell, fazia como os ingleses diziam, o dummy. Temos ali um carro de... é o Luís Alegria que liderava a corrida, e ali parece ter batido, foi só um teto, vá lá.
vai regressar à pista em segurança, ele que liderava, mas liderava com uma vantagem enorme. Vamos ver se temos repetição do que aconteceu, e agora é José Fafiães que vai liderar então a corrida. Então agora é Fafiães, João Braga em segundo, terceiro é o Pedro Barbosa. Luís Alegria a cair para dead last. Temos agora José Fafiães a liderar e agora é a defender-se. Agora é Pedro Barbosa em primeiro, João Braga em segundo. Fafiães a cair posições. O que é que se terá passado com o José Fafiães? Na frente é o Pedro Barbosa, João Braga em segundo. Fafiães deve ter tido uma avaria. Não, agora, tivemos agora aqui um momento em que nos escapou o que aconteceu com o José Fafiães. E já temos então, muita coisa a acontecer. Víamos então ali destacado no início da corrida o Luís Alegria, Fafiães parado em pista, o Lifetiming a dar-lhes o sinal de essa, aí está, Fafiães parado, mas parece que vai regressar à corrida, foi na travagem, foi na curva 1, talvez um problema mecânico momentâneo. Bom, e bem, Luís, temos agora no início da corrida, tivemos ali o Luís Alegria que seguia destacado em primeiro lugar, que estamos a querer tenha sido ali um peão. O Fafiães tomou a dianteira e agora tudo a favorável com o Pedro Barbosa e o João Braga a lutarem pelo primeiro lugar, e agora são eles que vão discutir a vitória na classe H75, nos dados de 1200, mas que primeira volta muito intensa. É, isto foi aqui, houve aqui umas alterações inesperadas, porque realmente o carro do Luís Alegria também é o mais competitivo, normalmente nos Itália deve ser um excelente piloto, mas houve aqui uns imprevistos. Eu penso que ele terá feito um teto na saída da curva do tanque, a curva do tanque, que é uma curva bastante desafiante, mas felizmente não bateu em lado nenhum, o carro parece estar intacto, como podemos ver ali na imagem. E agora temos então uma luta pela vitória geral entre o Pedro Barbosa e o João Braga, entre o 16 e o 13. Os espectadores da AMPAC podem ver nos vossos ecrãs as cores a diferenciarem as classes, ou seja, H75, carros até 1975, são os dados 1200, e vemos que então temos o 16, o Pedro Barbosa, que agora larga na curva 3, vamos agora para a travagem para a curva VIP, o João Braga colado a ele. Depois na H71 é o Arnaldo Marques em primeiro lugar, também dados 1200, mas com menos preparação, e o Arnaldo Marques lidera em segundo lugar na H71, veio o Cândido Monteiro. Depois, no desafio AMPAC, no Fiat .85, temos a liderar o Jorge Silva, segundo veio Manuel Alves, terceiro Manuel Fernandes. Hoje foi na classe de desafio AMPAC. Esta classe foi a AMPAC, que, com colaboração com os pilotos que participaram no troféu FEUP 2, a tentar buscar os inúmeros Fiat Punto que existem por aí, que estavam preparados para esse campeonato. Alguns pilotos estão a aderir. É muito interessante, porque pode ser uma excelente classe de iniciação para os jovens, porque os custos são mais contidos. Os custos de preparação de um destes Fiat Punto são substancialmente inferiores aos carros que estamos a ver agora na imagem, que são os dados 1200, já têm um nível de preparação muito elevado. E são carros, eu vou agora aqui uma saída, Sim, o Pedro Barbosa agora que saiu largo nos S, quase que perdia o controle do seu Datsun 1200, mas conseguiu segurar no limite, e isto agora vai favorecer é o João Braga, pois João Braga agora já está a beneficiar do efeito da inspiração gerado pelo Datsun de Pedro Barbosa, e agora vamos ver se Pedro Barbosa já vem para dentro para defender, e sai do cordar João Braga do condado de Pedro Barbosa. Pedro Barbosa saiu mal dos S, foi quase à gravilha, e vamos agora ver se temos liderança pelo primeiro lugar. O bom, mas Pedro Barbosa a travar tarde, mas a conseguir manter o seu Datsun, mas ele agora sai largo, vamos ver se agora vai aproveitar o João Braga na travagem para a curva 2. Não, estamos a assistir uma luta magnífica pelo primeiro lugar. Bem, mas que defesa de posição. Bem, Pedro Barbosa é muito bravo na travagem. É verdade, é sempre arriscado ali também defender tarde na curva 1, depois a saída da curva 1 fica muitas vezes comprometida por causa dessa travagem tardia, mas por acaso conseguiu sair-lhe bem e defendeu bem a posição.
Estávamos a falar então do desafio da AMPAC e, como dizias bem, pode ser uma classe de iniciação para os jovens pilotos. Era um antigo desafio, FEUP2, troféu FEUP2 da Faculdade de Engenharia da Universidade do Porto. Sim, correto. E como eu estava a dizer, são carros que com uma preparação relativamente simples permitem corridas agradáveis entre eles. E como eu estava a dizer, em termos custo para a iniciação dos mais jovens, seria sempre uma opção muito interessante. Isto porque, infelizmente, em Portugal agora não temos troféus, digamos, muitos troféus como havia antigamente, nem existem categorias de iniciação, algo que eu penso que seria interessante haver categorias para pilotos iniciados, como havia nos anos 80 e 90, pois estes pilotos, normalmente, como se costuma dizer, têm sangue na guerra e há portanto, atitudes em pista que têm que se aprender e é interessante que eles sejam, que eles participem uns com os outros, mas pronto, isso agora nesta realidade é impossível. Hoje em dia uma pessoa tira a licença e pode participar quase no campeonato que quiser, dos campeonatos de clássicos nacionais. E há muitas coisas que é preciso saber as bandeiras, a atitude em pista, portanto vai-se adquirindo com a experiência também, mas é algo que está a falhar aqui em Portugal, as categorias de iniciação. Sim, realmente, antigamente, quando tu dizia bem, eu lembro-me, nos anos 80 e 90, que havia o troféu Toyota Starlet, se não me engano. Só para iniciados, lembro perfeitamente disso, no lendário Rotações, sexta-feira à noite, vimos aqueles números com o também já saudoso José Pinto. Vimos ali a luta entre os pilotos do Desafio AMPAC, e agora é o Manuel Alves que lidera, e ele, bem, passou Luís Império na reta da meta. Repara bem, eu nunca tinha visto aquilo. Repara a diferença entre ele e o Jorge Silva, 0,000. Isto quer dizer, é um pneu. Agora Jorge Silva a tomar a dianteira da classe Desafio AMPAC, o número 22, Jorge Silva ultrapassar o Manuel Alves em terceiro lugar. Jorge Silva lidera, Manuel Alves segundo e Manuel Fernandes em terceiro. Muito bem, agora Desafio AMPAC, então Jorge Silva lidera, Manuel Fernandes segundo e Manuel Alves terceiro. Manuel Alves, o sobrinho de quem nós estamos a homenagear este fim de semana. Exatamente. O Paulo Alves. Este é o Estoril Racing Tribute ao eterno Paulo Alves. Que é eterno Paulo Alves, já não está entre nós, mas está sempre connosco. Era alguém que tinha uma disponibilidade imensa para ajudar os pilotos todos. Foi uma das grandes âncoras aqui da AMPAC e das provas de clássicos, tal como elas estão agora. E deixa saudade em todos, porque realmente foi muito inesperado, foi uma situação muito triste, e logo a seguir uma corrida muito importante, foi poucos dias depois de Vila Real, e houve uma homenagem muito, muito bonita de todos os pilotos que puderam estar presentes com os seus capacetes no seu funeral, o que transparece logo que era uma pessoa muito respeitada, muito querida por todos os pilotos dos clássicos em Portugal. Tive o prazer de o conhecer e dos poucos que eu chamava amigo neste meio, e grande senhor, grande homem, e obviamente este fim de semana é dedicado a ele. E vemos que então o seu sobrinho está em segundo lugar na classe da FIMPA, onde começam as dobragens, ali o 98 João Cavaleiro a portar-se muito bem, a abrir a porta, e continua Pedro Barbosa em primeiro, João Braga em segundo, mas primeiro e segundo separados por 6 décimas, e em terceiro lugar o Luís Alegria, até só o Luís Alegria, Luís Império, porque reparam por um menor, ele está, é verdade, a 8,3 segundos do Pedro Barbosa, mas na última volta, faz a volta mais rápida da corrida, 1,58,873, foi mais rápido cerca de... matemática não é muito forte, 2 segundos mais rápido que Pedro Barbosa. E eu acho até que ele fez melhor tempo agora do que na classificação. Ele fez melhor tempo agora nesta volta, está a fazer uma recuperação impressionante. E faz o melhor tempo a postura para o primeiro circuito, 24-7 no primeiro setor. E reparem, no ecrã ele vem lá atrás, os espectadores da AMPAC podem ver que ele aparece já no mesmo plano que Pedro Barbosa e João Braga. E eu não sei, eu vou fazer esta... Eu vou dizer com toda a certeza que o Luís Alegria vai estar na luta pela vitória. Eu acho que ele vai conseguir chegar-se a eles. Ainda temos algum tempo de prova, temos 13 minutos de prova, não é? E eu penso que ele, como já os tem à vista e conhecendo que é um piloto muito aguerrido, vai se encostar a eles. Vamos ver, agora no segundo parcial ele perdeu tempo.
O mais rápido no segundo parcial foi o 3 do João Braga, 32-9. Não, mas ainda assim ganhou o tempo. Qual perdeu o tempo? Ganhou o tempo. Ele continua a ganhar. Ele ganha meio segundo no segundo parcial. Faz pior do que já tinha feito, mas continua a ganhar tempo. Agora, realizou a mostrar-nos a luta pela vitória na classe Desafio AMPAC, que é agora liderada pelo 77 Manuel Fernandes. Tem colado a si o número 20 Manuel Alves e em terceiro Jorge Silva. Estes três pilotos lutam pela vitória no Desafio AMPAC. E tudo em aberto estes jovens lobos. E agora também a mostrar-nos a troféu na luta pelo troféu, pelos pilotos de troféu Mini. E aí o 91 a liderar do 96, que é o Paulo o Lima a liderar. Estamos em querer que seja o Duarte a guiar, não queremos dar uma informação errada. E agora de novo o Desafio AMPAC. Aqui estes jovens lobos, como se costuma dizer, aqui é numa luta muito interessante entre si. Interessa dizer que o Manuel Alves, que penso que começou nas corridas automóveis justamente nestes carros, evoluiu e já evoluiu para outras classes, inclusive está a participar no troféu Porsche GT3 com excelentes resultados, o que mais uma vez demonstra que isto é uma, apesar de serem carros de pouca potência, É um bom passo intermédio para estes jovens, que alguns não têm outras oportunidades em Portugal, e é muito interessante reviver estes Fiat Punto. Vimos há pouco ali aquela luta magnífica que estava a ser entre o 96 Duarte Aguiar e o 91 Paulo Lima, ou Bernardo Lima, para que seja, vamos confirmar aqui, porque lá está, nós estamos a guiar-nos pelo live timing nos diz. Mas como queremos estar a chamar os pilotos corretamente pelo nome, Bruno Lima, segundo o Lifetime, é o Bruno Lima que está ao volante do Mini 91, e no Mini 96 é o Duarte Aguiar. Portanto, Bruno Lima e Duarte Aguiar, 91-96, agora é o Duarte Aguiar na frente do Bruno Lima, na luta entre os meninos. Já agora, fazendo um bocado uma viagem pelas classes, então na H75 o Pedro Barbosa lidera, na H71 é o Arnaldo Marques, no Desafio AMPAC é o 77 Manuel Fernandes, na H81 Max, acho que estou a dizer bem, é o Paulo Miguel, e na classe Legends é o 99 Pedro Pimenta, Peugeot 306, que lidera. E temos um a parar, Joel Reis. O 81, segundo o Lifetime, está parado na classe Legends. Em segundo lugar dos Legends veio o número 3, Mota Freitas, em Citroën AX Sport. E em terceiro, e liderando entre os mini, o primeiro vem, a primeiro lugar veio o Duarte Aguiar. Continuamos agora com a corrida e temos ali o João Macedo Silva. João, não te faças, não tenhas vergonha e entra. João Macedo Silva, que há pouco vimos então a vencer na classe do Campeonato de Portugal de Velocidade Clássica. João, estamos aqui a assistir à corrida do Campeonato de Portugal de Velocidade de 1300 e temos aqui a luta sempre com os jovens lobos do Desafio AMPAC. Sim, sim, está a ser engraçado. É a primeira vez que estou a ver o live stream aqui na sala do speaker. Está a ser interessante. Parece-me estar a ser uma corrida bastante interessante. Há pouco falámos um pouco no pódio, tiveste que suar um bocado para vencer, conseguiste vencer. E vimos ali aquele momento fabuloso, três lado a lado na reta da meta. Falamos um pouco desse momento que fez lembrar aquele momento de Spa 2000, aqui na Schumacher, e o Zon está ali no meio. Não, foi giro, que estava a me esforçar para ultrapassar o Rui Costa, tinha o Joaquim atrás de mim, mas este motor, que é um motor de reserva que o meu pai me emprestou, não estava assim nas melhores condições, mas estava a cumprir o seu trabalho. Quando estou a ultrapassar o Rui Costa, vejo o Joaquim lá ao meu lado e honestamente tive que mergulhar porque achava que aquilo ia dar asneira. E fizeste muito bem. Vamos aqui às declarações do João Macedo Silva, que venceu o Campeonato de Portugal de Velocidade Clássicos na Corrida 1. E vamos agora, continuamos a assistir a esta luta e vemos ali o número 2, é o Paulo Miguel,
que está em primeiro na sua classe, Paulo Miguel, que está encostado. Aliás, é Miguel que está a correr. Miguel, apesar da informação, segundo o Lifetiming, diz-nos que é o Paulo Miguel, mas obrigado aqui pela correção. O Lifetiming aparece ali, P. Miguel, mas lá está, são situações que a gente está trocado e nós aqui, obrigado por essa informação, é o Miguel Filho, dupla pai e filho aqui a correr, João Macedo. Sim, é mais uma dupla pai e filho, é sempre interessante nas corridas clássicas ver isto. Também temos a dupla Mora, não é? Sim, mas se bem que em carros diferentes. Exato, estou em... Sim. Pai e filho em carros diferentes. Sim, em carros diferentes. É sempre muito interessante porque acho que estes fins de semana são principalmente para convívio, para estar com os amigos, e quando se pode estar pai e filho a correr, acho que é o melhor. É o melhor que pode acontecer, e bem, é a luta pelo desafio AMPAC que está ao rubro, agora aqui o Miguel também em imiscuir-se nesta luta do desafio AMPAC, desafio AMPAC que neste momento então é liderada pelo Manuel Fernandes, o Jorge Silva segundo. Não, mas estou a dizer bem, estou. Manuel Fernandes é primeiro, Manuel Alves é segundo, exatamente, e em terceiro desafio ao PAC vem o Jorge Silva. Lá na H75, temos então o Pedro Barbosa em primeiro, João Braga em segundo e Luís Alegria em terceiro. Bandeira preta e branca a ser mostrada ao piloto do carro número 91 por estar a exceder os limites de pista. É o Paulo Lima. Lhe foi mostrada a bandeira preta e branca por limites de pista. Luís Império, bem, esta luta pelo desafio AMPAC agora tem ali um, entre aspas, intruso, que é o Miguel, que também é um jovem leão. Também é um jovem. É um, se calhar melhor dizemos jovem lobo, porque senão ainda nos acusam de sportinguismo. É verdade. Clubismo. Eu nem sei se ele é sportinguista. Bem, a luta pelo Vitória na classe H75 agora voltou a aquecer, pois o João Braga encostou no Pedro Barbosa. E creio que isto vai ser até ao fim, quando está tão entretido, andamos pelo tempo a passar, estamos a entrar nos últimos 6 minutos de corrida. Sim, agora neste momento os pilotos estão alguns a defender e a jogar à defesa, outros já estão a reservar-se porque já veem que não vão conseguir chegar aos carros da frente. Temos aqui ainda esta luta, ainda vai dar muito. O Luís Alegria está-se a aproximar, mas neste momento... Não sei se já... Mas parece que parou a aproximação. Há pouco víamos, agora atenção lado a lado, a mostrar-se o João Braga. Eu há bocado disse com certeza, vou ter que engolir as minhas palavras. Apesar de agora o Luís Alegria voltou a carregar a fundo o pedal do acelerador, pois faz a volta mais rápida da corrida na última passagem, 1:58.283, e agora a fazer o melhor tempo absoluto para o primeiro setor, para o segundo setor. Eu tinha dito que ele ia chegar-se, disse com tanta certeza, espero que não me engane. Se me enganar também reconheço o meu erro, que errar é humano. Os 5 minutos têm base duas voltas. Ele está agora a 6.4, 6.3 neste momento. Vamos ver o que é que ele faz do terceiro parcial. Vamos ver se ele se aproxima e se entra nesta luta. Ele que chegou a estar em primeiro, mas perdeu o controle do carro à saída dos S. Aliás, eu creio que seja... Foi à saída do tanque, tens razão, foi à saída do tanque, quando ele estava já a destacar-se. E vamos ver se ele ainda vai entrar nesta luta. Portanto, Pedro Barbosa e João Braga entram na reta meta. Agora vamos ver o Luís Alegria a entrar, aí está. O carro cinzento a entrar à saída da parabólica Ayrton Senna. E vamos ver... se ele volta a fazer a melhor volta, mais rápida da corrida, passa a redundância, quando agora estamos João Braga lado a lado com Pedro Barbosa, será que agora é que vai conseguir ultrapassar? Bem, mas Pedro Barbosa é exímio, o carro todo atravessado através da cor do mundo, vamos ver se ele consegue parar o carro de tempo, e agora não, ele tinha conseguido há pouco, mas desta vez não, e bem, perdeu muito tempo. Luís Império, tu estavas a mencionar estava isso mesmo. A dizer isto mesmo e causar muito o pneu e agora não conseguiu parar o carro até, mas também queima a travagem o João Braga. Bem, e com isto o Luís Alegria está colado já ao Pedro Barbosa e vamos ver se ele já não ultrapassou. Ainda não ultrapassou, mas estas lutas e defesas fazem com que os carros que vêm a seguir consigam ganhar mais tempo, não é? Mas aquilo que eu estava a dizer há um bocado, as travagens tardias na curva 1 comprometem a saída e foi exatamente o que aconteceu. Ele defendeu, mas depois perdeu a posição, não é? E repara que o Luís Alegria vem logo ali, o carro cinzento, espectadores da AMPAC, podem ver no vosso ecrã, é o carro cinzento que aparece quando vemos que o Pedro Barbosa está em dobragens. Bom, e agora está tudo a ficar muito, a parecer muito bem para a vitória do João Braga, que esteve ali a pressionar o Pedro Barbosa, se calhar geriu melhor os pneus, e agora está, bem, a fazer um check-out.
Ele agora a dupla. Pedro, mas falhou a travagem. Excedeu-se na travagem e falhou a saída da curva. E agora, se conseguir não queimar travagens e ficar direitinho, poderá conseguir a vitória. E agora a realização e bem a focar-nos o número 5, Luís Alegria, que está em modo, que continua em modo full attack e agora a aproximar-se do Pedro Barbosa. O carro ali a atravessar-se da entrada da parabola cai do Tom de Sena. Ele está em modo full attack. É muito importante para a velocidade da reta e vamos ver se ele se chega. E se, não penso que esteja à distância suficiente para aproveitar a sucção do ar. Não. Não está, mas agora temos os três primeiros no mesmo plano e na última passagem 1:59.9 para João Braga, 2 minutos e 2 para Pedro Barbosa, mas ele teve aquela travagem completamente falhada na curva 1 e nova volta mais rápido para o Luís Alegria, 1:57.230, ele está colado, sai melhor da curva 1, vamos ver se ele vai já tentar na curva 2 a ultrapassagem, não, vamos ver então se na 3 ele tenta a ultrapassagem. Bom, que espetáculo estamos a assistir do Luís Alegria, que está entrado em moto. Será difícil passar, talvez na travagem para a parabólica anterior. E a queimar a travagem novamente Pedro Barbosa, ele está bem, aqueles pneus devem estar... Ai, é quase que perdeu o controle do carro, mas agora conseguiu segurar. Bom, que espetáculo que estamos a assistir do Luís Alegria. E vamos ver como é que vai ser a travagem então, que como eu estava a dizer, para aqui, para a parabólica interior, que será das últimas oportunidades que o Luís Alegria terá. Ui, mais uma vez estou no atravessado a meter a roda no corretor, bem que espetáculo. E agora vai conseguir a ultrapassagem. Bem, que show que nos está a dar o Luís Alegria. A pista toda e mais um bocadinho. É, usar a pista toda, faz lembrar o que é Rosberg. E vemos ali, atenção, é o carro de Miguel. É Miguel. E temos, lá está, a penalização drive-thru para o carro 77. Que é para Manuel Fernandes vai ter que cumprir uma passagem pela linha das boxes, a cumprir o limite de velocidade nas boxes, e este carro já não vai sair daqui. E uma pena, porque estava a fazer uma excelente prova o Miguel. E vamos ver se vamos ter safety car, ou se teremos então dupla bandeira amarela na travagem para a parabólica interior. O que é dizer que os pilotos têm que reduzir o seu ritmo consideravelmente. Isto parece ter sido uma falha de travagem, porque o carro foi em frente, não é? E é uma pena que ele estava a fazer uma excelente prova e o carro está a se mostrar bastante mais competitivo do que o que estava antes, e o que é muito, muito interessante. Manuel Fernandes, de facto, está em primeiro lugar no desafio AMPAC, mas não irá ficar em primeiro lugar. Podemos desde já dizer que a luta pela vitória será entre Manuel Alves e Jorge Silva, pois com drive-thru, mesmo que ele não ocupe agora em pista, o tempo será final, será o tempo. É a última. Não, entramos na última volta, mas ao ele entra nas boxes agora, ou então será-lhe adicionado um tempo no final da corrida. Para ser mais provável. Que deve ser o mais provável, portanto, Manuel Fernandes com drive-thru. Luís Alegria todo atravessado novamente, ele que está colado ao João Braga e estamos ali a sair em frente novamente, todo atravessado. Bom, parece também que é um problema, exatamente, Luís Império. Vamos ver. Eu não sei se ele está com algum problema ou se está mesmo com aquela faca nos dentes toda que... Bom, bem, mas ele... Os pneus podem ter ficado danificados naquela travessadela, nas várias que ele já teve. Não, ele não é... Tu estavas a dizer naquelas. É um plural bem naquelas, grande. Exatamente. É um plural bem grande e ele ainda tenta chegar à vitória. Bem, mas vamos ver aqui a repetição. Incrível, espetáculo. Ele apanhou muito bem, cara. São muitos anos de experiência. Como dizem os ingleses, isto é o full opposite lock. Exatamente. Isto é, o Luís Alegria é um piloto muito experiente, também se calhar é o piloto mais idoso do plantel, e aqui mais uma vez demonstra que a idade é só um número. Mas atenção que ele ainda não desistiu, eu acho que vai ser difícil, mas atenção agora que o João Braga tem muitos retardatários à frente, são os pilotos do desafio AMPAC, isto poderemos ir a ter aqui um foto final, ali um piloto completamente na gravilha ali à frente. Atenção que é o piloto que foi à gravilha, está na gravilha, conseguiu voltar à pista. Olha que atenção que o Luís Alegria ainda pode vencer. Vamos, agora ele por fora na parabólica, todo atravessado na parabólica, espetáculo, mas eu penso que João Braga fez o suficiente para vencer, ou não? Mais uma vez todo atravessado a ir à gravilha, bem que espetáculo, 4 rodas atravessada, mas vai ser a vitória para o João Braga. João Braga vence na H75, Luís Alegria a dar-nos, bom... Se houvesse aquela votação como a do piloto do dia, talvez votasse o piloto do dia pelo show que nos deu. Mas segundo lugar para Luís Alegria, terceiro lugar para Pedro Barbosa, e no desafio AMPAC
Bem, no desafio ao Paco, Manuel Fernandes tem uma penalização. Vamos ter que aguardar a ver do desafio ao Paco, ainda não cruzar uma linha de meta. Podemos já dizer que Pedro Pimenta venceu entre os Legends. Segundo lugar é Mota Freitas, e que é o Fernandes Charais, obrigado, é Fernandes Charais. Segundo lugar nos Legends. E terceiro lugar, Duarte Aguiar deverá ser o terceiro classificado. Depois, na classe H71, Arnado Marques. Segundo deverá ser Cândido Monteiro. Depois na H71, Carlos Maciel. Estou a falar na outra H71. Na H71000 é que, portanto, Carlos Maciel. E vamos agora ver no desafio ao Paco quem será o vencedor. Manuel Fernandes vai ser penalizado, tem um drive-thru. Deve ser Manuel Alves então a ser o vencedor, com o David Vieira em segundo e o Jorge Silva deverá ser o terceiro. Fiães, estamos aqui connosco. Zé Fiães, antes temos agora o pódio, pode aqui partilhar o que é que lhe aconteceu quando tudo acaba que estaria em luta pela vitória, ou que sabe vencer, mas... Isso era o que eu pretendia, mas no final da reta ele acendeu uma luz do óleo e antes de partir completamente o motor preferi seguir em frente e parar. E acha que ainda vai dar para a Cura 2? Aquele motor não, estamos a meter um motor suplente que é muito mais fraco, mas pelo menos para andar lá dentro e divertir-me como os outros. Bem, mas aquela primeira volta foi ao rubro, vimos ali, bem, não sei se pode ver aqui, mas o Luís Agaria é assim, deu-nos a travessadelas às quatro rodas, full opposite lock, aquilo foi uma loucura, parabólica a Ayrton Senna por fora. E eu vi completamente, vi a primeira do Agaria, como é claro. Mas eu estava em luta com o Braga, passei o Braga e era naquela ideia, não vais embora que eu vou atrás de ti. O motor não quis. Queria eu, mas não queria o motor. Muito azar. Bom, a seguir vamos então para a cerimónia do pódio. E teremos a próxima corrida será então às 10h40 dos Legends. Vamos para a cerimónia do pódio.
Espectadores da AMPAC, sejam bem-vindos novamente. Vamos agora para a Corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade Legends e temos uma colossal grelha com, e é isso mesmo, não estão a ouvir mal, 45 carros. Tivemos a qualificação e na pole position vamos ter o Luís Barros, no piloto do carro número 102, que fez 1.45.779, a seu lado, Francisco Gonçalves, no 144, com 1.46.302. Na segunda linha da grande partida, Vasco Barros, no carro 108, e Hélder Moura, no 177. Na terceira linha, Luís Liberal, no número 7, e ao lado de Luís Liberal, vamos ter Filipe Matias. Quarta linha, Paulo Vieira e João Paulo Sousa. Quinta linha, André Tavares e João Luís. Sexta linha, Tiago Montes, Tiago Ribeiro. Sétima linha, António Barros, José Almeida. Oitava linha, Artur Monteiro, Rui Gonçalves. Nona linha, Ricardo Inizi, Eleutério Duarte. Na décima linha, Mara Cruz Oliveira e Artur Monteiro. Na décima primeira linha, Hugo Branquinho, Olavo Ribeiro. Décima segunda linha, António Conceição e Eduardo Trindade. Décima terceira linha, Abel Marques e João Novo. Décima quarta, Eduardo Leitão e Sérgio Azevedo. Na décima quinta, Francisco Viola, Filipe Ferreira. Décima sexta linha, Sérgio Pinto, Nuno Dias. Oitava linha, aliás, não é oitava linha, portanto, depois chegam-se José Miguel Ribeiro, Hugo Oliveira, Nuno Ferreira, Carlos Dias, Pedro Cerqueira, Paulo Ferraz, Arlindo Beca e Rui Santos, Rui Silva, Pedro Carvalho, Estevão Oliveira, Luís Palhão e, no último lugar da partida, João Matos. 23 linhas da grelha de partida, 45 carros e temos este, então, o Campeonato de Portugal de Velocidade Legends, que tem como categorias a classe Legends 90, carros de entre 1000 até 2000 centímetros cúbicos, depois na Legends 99, carros até 1999, 1300 até 2000 centímetros cúbicos, depois temos a classe Legends Trophy, carros de ex-troféus nacionais ou internacionais até 2000 centímetros cúbicos, e também neste troféu participam os carros que participaram de um desafio único, é o P3, depois temos a classe Super, na classe Super Challenge, dentro da mesma a Super Turismo, classe Super Turismo, carros até 2004, em que estão os carros que participaram no troféu Civic Atomic Cup, o troféu organizado pela Motor Sponsor. Depois também temos a classe Super Trophy, também carros até 2004, ex-troféus internacionais. Depois temos a classe Super Extra, são viaturas oriundas de troféus e ex-troféus nacionais e internacionais, correram até 2004, até 3.500 centímetros cúbicos. Em termos de pneus, o tipo todo, em todos os carros, o tipo de pneu é livre, qualquer modificação ou tratamento é proibido e não é permitido o uso de qualquer tipo de aquecimento térmico dos pneus. Vão ser 25 minutos de corrida e nos 4 km, 182 metros do circuito do Estoril, um circuito com 13 curvas, 4 para a esquerda, 9 para a direita, circuito com uma reta da meta de 985 metros. Bem, como nós temos agora aqui a visita do Nuno Batista, o Nuno Batista, que faz equipa com o Hélder Moura. Hélder Moura, exatamente. Vocês, então, vai participar na segunda corrida, não é, Nuno? Então, estamos agora aqui na volta de formação, temos esta grelha, bom, que é uma grelha recorde, 45 carros, bom, é full house. Sim, de facto, este campeonato está a ter uma adesão fantástica, a AMPAC e as pessoas que constituem a AMPAC estão obviamente de parabéns, conseguiram agregar aqui um leque fantástico de automóveis, alguns dos quais já valem muito dinheiro e são muito competitivos e claro, isto é fruto do trabalho de há muitos anos esta parte e felizmente, para o bem do automobilismo português, está a dar os seus frutos.
está mesmo a dar os seus frutos. Aqui este semana que estamos a homenagear o nosso Paulinho, Paulo Alves, que infelizmente já não está entre nós, mas estamos este semana a elogiar o Paulo Alves, e daí que isto é o Estoril Racing Tribute ao Paulo Alves. Eu muitas vezes digo que não há insubstituíveis, mas até já comentei com as pessoas mais, que me são mais chegadas nos automóveis, que de facto o Paulo Alves vai ser quase insubstituível. Era uma pessoa fantástica, que somava, aglutinava, tentava resolver problemas, sempre com a maior boa disposição e sempre com um sorriso nos lábios. Trabalhava em prol do automobilismo de forma absolutamente altruísta. E não se encontram muitas pessoas assim hoje em dia no mundo, quanto mais no automobilismo português. Agora é que disse bem, no mundo, quanto mais no automobilismo português, completamente de acordo, e estamos aqui a homenagear o Paulo Alves. E também estamos quase a começar a Corrida 1 do Campeonato de Portugal de Velocidade de Legend. O Safety Car irá entrar para as boxes, e quando ele entrar para as boxes, quando o semáforo ficar verde, significa que começará a corrida. Bem, e ao Nuno, com 45 carros a chegarem à Curva 1, vai ser um grande desafio que eles passem todos bem após a curva. Esperamos que corra tudo bem, que toda a gente tenha juízo e percebam que não é na primeira curva que se ganham corridas. Exatamente, e já está o Safety Car, já entrou nas boxes e começa a corrida do Campeonato de Portugal. Velocidade de Legend, vão ser 25 minutos aos 4 km, 182 metros do circuito do Estoril. E lá vem os Legends a gritar bem alto na reta da meta do circuito do Estoril. E Hélio, o número 102, Luís Barros, a fazer a primeira curva 1 na frente, na classe Super Trophy, seguido do Hélder Moura em terceiro lugar. Vem o 108, Vasco Barros, e são os três primeiros neste momento, com o Hélder Moura agora a cair para quarto, mas então o Luís Barros, o 102, a liderar. E agora continuamos, entramos na reta interior. Ui, já ali temos um acidente, é o 49 a virar e a bater o 152. Com 45 carros era quase um milagre que não houvesse isto, e é o carro número 49, é o Olavo Ribeiro. E já tem ali danos no seu carro, e já tem ali um carro muito lento, mas por enquanto parece que ninguém ficou parado em pista, e a corrida continua. E vemos ali um carro a fumegar bastante. Temos ali o Westfield, este magnífico Westfield. E um toque ali do 74. É o Westfield de João Luís. Bom, e vamos completar esta primeira volta intensa com o Luís Barros na frente. O piloto do carro número 62 da Loeb Motorsport em Force Sierra RS 500 da classe Super Trophy lidera. A seguir vem o 108. Vítor Barros, também seu colega de equipa da Loeb Motorsport, terceiro, número 132 da Monteiros Computador. Filipe Matias em Volvo 850R, em quarto lugar veio o 177 Hélder Moura, que faz equipa com o nosso comentador Nuno Batista no Volvo S60 Challenge. Nuno Batista, para a primeira volta muito intensa, vimos ali um toque, mas pelo menos até agora parece, continuam todos em corrida. Sim, felizmente numa primeira volta com alguns incidentes, mas não acidentes, e os pilotos podem para já continuar e desfrutar da pista e da competição. Esta corrida é de facto propensa a que hajam toques e safety cars. Esperemos que possam fazer a corrida toda sem que entre o safety car, isso é que se pretende. E pelo menos os da frente agora que já estão mais estabilizados, penso que temos condições para fazer uma corrida. Já falei de ser demais, mas espero que ele consiga tirar o carro dali. Parece, isto é engraçado, porque no Estoril Basic Kickoff, exatamente nesta curva, da outra vez o João Luís também deu peão aqui. Isto parece que eu estou a ter aqui um déjà vu. Não, a sério, isto aconteceu, engraçado. Estavas nessa corrida? Estava a ver. Estavas a ver. E vamos ver aqui primeiro o piano, a primeira volta. Eu creio que seja aqui o 49 que perdeu o carro sozinho, o Olavo Ribeiro, e depois não pôde evitar o 152, o Sérgio Azevedo. Exatamente, creio que seja o Sérgio Azevedo que esteja ao volante do 152. O Westfield volta à corrida. Muito bem, lá na frente então, 2,7 segundos entre o Luís Barros e o Vasco Barros. E vamos então às outras classes. Na classe L99 é
o número 15 que lidera, o, para dizermos bem o nome, José Paulo Sousa. Em segundo, na L99, veio o 68, o Paulo Vieira, e em terceiro lugar, na L99, veio o António Barros. Na classe L99-2000, e temos mais ali um piloto atravessado, é o 75, é ele, Arthur Monteiro. Vamos ver o que aconteceu. É a primeira, o 69 perde o controle do carro e Arthur Monteiro, para desviar, e ainda é uma batida com alguma violência. Portanto, o 69 perde o controle do carro, é o Ricardo Inês, e depois não pôde evitar, mas ainda foi uma batida com alguma força. E temos ali mais um carro parado, que voltou à pista, à corrida. Muito bem, plena ação e tudo a acontecer, acidentes, toques saídas de pista, mas também com 45 carros, estranho seria se não acontecesse. Vamos então aqui a esta luta, vemos a luta entre o piloto do carro 76 e do 48, temos então o António Barros do seu fabuloso BMW E36 M3. E vemos ali uma ultrapassagem, tendo uma ultrapassagem na parabólica interior. Lá na frente então na Super Trophy, Luís Barros continua a liderar, 3,5 segundos de vantagem para Vasco Barros. Terceiro vem o 132, Filipe Matias. Em quarto vem o Hélder Moura, está a 3,7 segundos do Filipe Matias. Nuno Batista, crees que ainda poderá chegar? Falta muito tempo, tem. Sim, esperemos que sim. Nós tivemos alguns percalços durante os treinos livres e cronometrados. Acho que agora o carro está, de facto, os problemas foram solucionados. O Helder teve, infelizmente, pouco tempo de pista. Eu penso que agora ele vai entrar no ritmo dele e seguramente, pelo menos, espero que dê. Espero que se consiga chegar ao Filipe Matias, que também é um excelente piloto. Vamos ver. Exato, vamos ver. Temos, bom, isto é a realização, nem sabe a Prefeitura Eleitoral onde é que sabe focar, porque isto tem lutas a acontecer em todo o lado, em luta por turismo, em toda a situação. Portanto, temos na classe Super Turismo, quem lidera é o Eleutério Duarte, piloto do carro número 163. O Eleutério Duarte, que faz equipa com o Vitor Lantz, está na classe Super Turismo e Renault Clio RS 2000. Em segundo lugar vem o número 171, é o Hugo Branquinho, em Renault Clio RS 2000, e em terceiro no Super Turismo vem o 178, Rui Gonçalves, no Honda Civic Type R, isto na classe Super Turismo. Na L99, então, José Paulo Sousa que lidera, Paulo Vieira segundo e terceiro, António Barros. Na L99-2000, então, é o 98, Tiago Montes que lidera. Em segundo lugar vem o 56, Tiago Ribeiro. E em terceiro, o José Almeida. Depois, na L99-1600, é o Arthur Monteiro, o 81, que lidera. E em segundo lugar vem o 44, o João Novo. E depois, em terceiro lugar, na L99-1600, vem o Ricardo Diniz. Muito bem, na Super Extra temos então o Francisco Gonçalves, piloto do carro 144, ele que está de Lotus Elise, lidera. Segundo lugar na Super Extra vem o João Paulo Matos, o 187, que está de Nissan 350Z. E em terceiro lugar na Super Extra, quando temos então o Hugo Oliveira a parar, parece-nos o lifetime stop, significa que o piloto ficou parado em pista, onde não sabemos. Já temos duas baixas, então Arthur Monteiro, que está nas boxes, o Orlando Batina. E agora é o Hugo Oliveira a parar. Ficou parado no primeiro setor e vemos ali já ultrapassagens, dobragem, que é o 177. É o Hélder Moura, já, portanto,
é o companheiro de equipa a dobrar já. Isto pode ajudar. Agora 4.4 entre o Helder Moura e o Filipe Matias. Realmente os 4 primeiros à geral de classe Super Trophy isolados nos seus respectivos lugares. O Helder Moura, por conseguinte, tem o José Paulo Sousa colado assim, a 6 décimos. Vamos agora ver as menores diferenças. Pelo menos na mesma classe, temos aqui a luta aberta pela vitória na classe L99-2000. Depois o 98, João Sousa, tem apenas 9 décimas de vantagem para o Tiago Ribeiro. O 98 e o 56, e já ali muita suja a parabólica Ayrton de Senna. O vento também não deve estar muito favorável na travagem para a curva 1, não é verdade? Nestes, o motorismo não é muito sensível ao vento, se fosse um Fórmula seria bem mais. Mas de facto está muito vento aqui no autódromo, umas vezes apanhamos vento de frente, outras de trás, umas vezes prejudica, outras vezes beneficia, temos que nos adaptar. Mas não é seguramente um problema, se fosse um Fórmula 1, esses carros são muito sensíveis ao vento e por vezes até os pilotos profissionais perdem o controle do carro com uma rajada de vento. Os carros de turismo, como estes que estamos a ver, acho que é gerível. E agora o meu companheiro de equipa ali em luta direta com um BMW. Exatamente, está em luta direta com um BMW. E estamos a assistir ali a tentativa de ultrapassagem na parabólica interior. E é o número 15 a passar para a frente, é o José Paulo Sousa. Ele que está no seu BMW E36 M3. E ultrapassa agora então o Helder Moura. E a ir-se embora, que faz a luta mais direta, a luta direta entre pilotos da mesma classe pela vitória é na L99-2000, entre o 98 João Sousa e o 56 Tiago Ribeiro, 1.3. Vamos ali, final da reta também, uma ultrapassagem. Temos várias classes em pista, e como tal, às vezes é difícil apanhar o fio à meada e controlar. E temos ali também o 58 a parar nas boxes, é o Abel Marques. Já temos então, vamos somando baixas nesta corrida. Mesmo assim, dos 45 que arrancaram, temos 41 em pista, portanto poderia ser pior. Estamos a menos de 15 minutos para terminar esta corrida 1 de 2 do Campeonato de Portugal Velocidade Legend e atenção, portanto, um piloto ali claramente com problemas mecânicos do seu carro, é o número 94, Pedro Carvalho, a sair na escapatória da curva da orelha, e é final de corrida para Pedro Carvalho. Sempre bastante frustrante. No seu Citroën Saxo VTS está fora de prova o Pedro Carvalho. Nuno Batista, que vais fazer então a corrida 2 e agora pode ver o Nuno Batista em direto, o seu colega de equipa, a ficar na escapatória, na gravilha da curva VIP. E dá para montar as perspectivas para a, para a corrida 2. E está fora de prova, saiu do carro, dali já não vai sair. Pois, vou partir, com certeza. Não sei o que aconteceu, não sei se o carro teve algum problema ou não, não sei se foi alguma consequência de algum toque. Se partir, vou partir seguramente de último ou quase, e a corrida já está condicionada, por isso é impossível fazer um bom resultado a partir da... São muitos carros em pista, a partir desse lugar. Vamos ver. Vamos ver então se temos, vamos agora se temos o replay. Ora bem, o que é que aconteceu aqui? Vai para a zona suja da pista e perdeu o controle do carro. Estava ali a dobrar o Westfield. Pelo menos é a minha leitura que eu faço. Foi para a zona suja da pista, onde já estão a ficar muitos berlindos, muita borracha morta. Vamos ver novamente o replay. Podes comentar? Aparentemente foi isso. O carro começou a fugir de frente, mas tenho que falar com o Helder para perceber exatamente o que é que se passou. Exato, não parece que foi isso que aconteceu, na dobragem ali, tentar dobrar mais rapidamente o Westfield.
E mais uma baixa, e era um dos pilotos da frente, Helder Moura. E a corrida prossegue então, 11 minutos e 18 segundos para terminar esta prova. E vamos então agora percorrer aqui as classes. Os espectadores da AMPAC em casa podem ver em oráculo, do lado esquerdo, as cores identificam as diferentes classes em pista. Temos então a classe Super Trophy, que está a amarelo. A classe Super Trophy, que são carros oriundos de ex-troféus nacionais ou internacionais, até 2.000 centímetros cúbicos. Depois temos a classe L99-2000. São carros até o ano 2000, entre 1.300 e 1.000 centímetros cúbicos, e até entre 1.600 a 2.000 centímetros cúbicos. Depois temos a classe Trophy, Legend Trophy, que são carros de ex-troféus nacionais ou internacionais até 2.000 centímetros cúbicos, onde se incluem os carros que corriam no desafio único FEUP3. E incidente na curva 4 entre os pilotos 17 e 49 sob investigação. Portanto, na curva 4, na curva VIP, entre o Duarte Trindade e o Olavo Ribeiro, está sob investigação do Colégio de Comissários Desportivos. Depois temos a classe Super Turismo, carros até 31 de dezembro de 2004, em que se inserem, os pilotos correm o troféu Civic Atomic Cup. Depois temos a classe Super Extra, carros oriundos de troféus nacionais ou internacionais que correram até final de 2004, até 3.500 centímetros cúbicos. E depois temos o Super Trophy, carros até final de 2004, 10 troféus nacionais. E isto é um pouco das classes em pista. Estamos já nos últimos 10 minutos de prova. E temos então o João Luís, que ultrapassou o Tiago Montes. João Luís, que corre na classe Trophy. No Renault Spider. São dos dois primeiros, pai e filho. O Vasco Barros está agora a fazer tempos muito interessantes. Se calhar o Luís Barros já está num andamento de gestão, mas a continuar assim, poderemos ter uma luta interessante nas últimas voltas. Esperemos que sim, é tudo o que nós queremos, exatamente. Vemos que aqui a dupla pai-filho, 3.2 segundos, na última passagem, 1.48.4 para Luís Barros, 1.46.7 para Vasco Barros, e 3.2 segundos no primeiro parcial. Parece que respondeu Luís Barros, 22.4 para Luís Barros, 22.4 para... E safety car, bom, se queria, estavas aqui, íamos ter luta, então agora é que vamos ter. Sim, provavelmente, mas depende, se faltam 8 minutos, depende da situação, da gravidade do safety car. Sim, e se for um rápido. Sim, provavelmente, não sei se teremos, se a corrida não vai acabar em safety car. Esperamos que não, era pelo menos nem que fosse uma volta, desde que não seja aquela polémica da Fórmula Abu Dhabi 2021, mas... Mas que seja, que vamos ver. É o piloto do carro 99 que ficou parado, é o Sérgio Pinto, da classe L90-1600, em Honda Civic, que está parado nos S's, na entrada dos S's. Aí está, e claro, aqui não pode estar. E também o 57 a parar, que é o António Conceição, também com problemas mecânicos. Muitas baixas a acontecer. Agora é o 57, António Conceição também a parar. E vamos ver. Sim, este aqui está em zona segura. Está em zona segura, esse não vai causar nenhum tipo de problema. Já o safety car à espera do líder. Vamos ver se ele vai esperar pelo líder, ou se vai esperar pelo... Exatamente, ele está a pedir para o carro que segue atrás para ultrapassar, mas o safety car está à espera do líder. Líder que é o Luís Barros. 6 minutos e meio
para acabar a corrida. E como dizia bem o Nuno Batista, tudo vai... Bem, a ver com a, quanto tempo é que vai ser, demorar a ser removido o carro que vimos a parar na entrada dos S's. E isso, vamos ainda ter tempo para voltas em ritmo de competição. Esperemos que sim, pois aí poderemos ter uma luta pela vitória pai e filho. Sim, sim, seria interessante ver, com certeza. A minha, se o filho vai atacar o pai, entre aspas, claro, ou sem aspas, porque aqui é mesmo sem aspas. Bom, vamos ver se temos tempo então, esperemos que sim. A CDMI agora irá o mais rápido possível em segurança remover o carro que ficou parado. Quem está a conduzir o safety car é Rosário Sotomayor, a lendária piloto da Fórmula 4, como eu lhe chamei uma vez, é a Miss Fórmula 4. Rosário Sotomayor e Fórmula 4 é... Sim, sim, é, Rosário foi campeã nacional algumas vezes, já a conheço há muitos anos, é uma figura do automobilismo português. Não correndo riscos de ser muito injusto, acho que foi das... Se não foi a mais rápida, foi seguramente das mulheres mais rápidas que passaram pelo panorama português em pista. Sem dúvida nenhuma, Nuno Batista, sem dúvida nenhuma, todo o reconhecimento que nunca é demais para a Rosário Sotomayor, que está a liderar então o pelotão neste momento. Ela conduz o safety car. Muito bem, estamos então atrás do safety car, faltam 4 minutos e meio para acabar a corrida, agora já menos, vamos ver se ainda temos tempo para que o safety car entre nas boxes e tenhamos uma volta em ritmo de corrida, seria fantástico, pois temos um pelotão todo junto. Está ali o carro de resgate, o rescue car, vamos ver, ele agora obviamente vai ter que esperar que passem todos os carros para remover o carro em segurança, porque seria interessante ver ali o Luís Barros e o Vasco Barros, pai e filho, na luta pela vitória, nem que seja apenas uma volta de competição. Sim, eu, a termos tempo, é só mais uma volta. Sim, atrás do safety car, Nuno Batista, quanto muito tempo, a termos tempo para mais um... Uma volta no máximo, seria uma volta, e vão ter que, e o safety car teria que entrar na próxima volta. Sim, o safety car tem que entrar na próxima volta, para termos agora... Estamos em crer que já esteja a ser removido o carro. Essa realização nos mostra. Aí está. Tem que se despachar, mas claro, em segurança. Agora vamos ver se há ali uma abertura no rail para o carro poder entrar e sair da pista. O carro agora a ser em marcha atrás. Chega outro comissário do ACRME. O objetivo agora é que, ver se ainda temos tempo para, mais, para uma volta em ritmo de corrida, seria bastante interessante, esperemos que assim o seja. Eles agora estão agora a ver se há ali algum sítio, algum local onde o carro possa entrar. Tu, se calhar, no Batista, tens conhecimento dali de algum... Entra na zona da variante, para trás, vai de marcha atrás, empurrada até à zona da variante das motas. E nós passamos, e nós, como esta versão da pista está a ser feita pela curva do tanque, não tem qualquer tipo de problema. E ainda bem que está a ser a curva do tanque, essa fabulosa curva do tanque, que aquilo é pisar o corretor, mas com cuidado, não é, Nuno? Porque se pisas demais... Sim, a curva do tanque é uma curva à moda antiga, aliás, eu corri aqui no Estoril ainda na versão anterior, total, e a curva 1 e a curva 2 eram de facto fantásticas, e a curva do tanque, pena que por questões de segurança, pronto, e bem, alteraram o layout da pista, mas antigamente era mais desafiante e um bocadinho mais perigoso. Sim, aquela 1 era fabulosa. Eu às vezes ainda vou buscar aquele on-board que se encontra do Martin Donnelly no Estoril, no Lotus, antigo. Há vários on-boards, mas aquela a 1, a 2... É melhor um do Mansell de Ferrari, nos anos 90. Ah, já sei, aquele no Ferrari, exatamente. Também. Essa é fabulosa. E já agora, só para darem lá em casa, também podem ver,
não sei se ainda está disponível, o Gerard Berger, da corrida de 89 quase inteira, está disponível o onboard dele, e como o Nuno Batista está a dizer, aquilo era... era... aquela a 2 assustava quando... A 2 sim, a 2 nós fazíamos a fundo ou quase a fundo e tínhamos os raios logo ali colados ao corretor. A 2 de facto, ainda hoje em dia a 2 continua a ser uma curva muito desafiante. O safety car, não sabemos se temos a luz apagada, vamos ver se a realização nos mostra, mas em live, safety car in this lap. Ora bem, era tudo o que nós queríamos ouvir. Safety car in this lap é a mensagem que mais gostamos de ouvir, sobretudo que ainda não há tempo para fazer uma última volta em ritmo de corrida. E green flag, bandeira verde, e começa, mas o Luís Barros, Raposa Velha, não estava a dormir, e repare a distância que abriu para o seu filho. Agora vamos ver é se o Filipe Matias ainda consegue atacar o Vasco Barros, mas parece que não. Não, porque tem muitos atrasados entre o segundo e o terceiro, por isso será impossível. Filipe Matias só agora é que o estamos a ver na imagem, e o Luís Barros muito bem impôs a potência do seu RS500 e não deu qualquer hipótese ao filho para tentar discutir a travagem. Exatamente, não deu qualquer hipótese ao filho. Agora o pelotão todo junto, e agora até vamos ver se vamos ter alterações face às posições que os pilotos encontravam. É a última volta, temos aqui a luta entre o 132, é o Filipe Matias. Na classe L99 agora o José Paulo Sousa e o Paulo Vieira separados por meio segundo. O 15 e o 68 lutam pela vitória na classe L99. E meio segundo entre o 15 e o 68. Agora o pelotão ficou tudo junto. Temos aqui alterações. O piloto do Nissan falhou a travagem e foi por muito pouco que não bateu na traseira do piloto que o antecedia. Felizmente ficou tudo bem. E nada de mais. Seguiu em frente e continuou. Exatamente, com o pelotão a ser todo reagrupado, não é? Os pneus agora que arrefeceram bastante, portanto ainda mais fácil de acontecerem toques. E já estamos a terminar a corrida. Lá vem o Luís Barros, já está na parabólica, Ayrton Senna vai sair da parabólica. O Luís Barros já entrou na reta da meta. Luís Barros vence o Campeonato de Portugal de Velocidade de Legend, segundo lugar Vasco Barros, e vamos agora aguardar para confirmarmos o Filipe Matias como terceiro classificado. Filipe Matias é terceiro classificado. E portanto, Luís Barros então a vencer à geral, vai ser a seguido do seu filho Vasco, terceiro Filipe Matias. Isto na classe Super Troféu, 99, vitória do Paulo Vieira, segundo José Paulo Sousa, terceiro é o António Barros. Na classe Super Extra, vitória para Francisco Gonçalves, segundo lugar André Tavares e terceiro João Paulo Matos. Na classe Super Turismo, Eleutério Duarte que vence, segundo Rui Gonçalves e terceiro Hugo Branquinho. Na L99, 1600, Artur Monteiro a vencer, segundo Gonçalo Novo e terceiro classificado Ricardo Diniz. Vamos ver se eu não estou a esquecer de falar de alguém, pois não quero. Na Super Turismo, exatamente, não tinha mencionado, é o Rui Silva o vencedor. E vamos então a seguir para a cerimónia de pódio.